Quem nasce em Telambuco é. Ah, rapaz, só um pouquinho. Respeito e guri, né? Pera aí, um pouquinho. Só se eu fosse muito burro, pra perder pra vocês a sair né? É isso. Tilambucano. Ó, eu sou suspeito para falar porque eu visto muito a camisa dos projetos que eu tô. Então eu sou Tim fora de área até o fim. Tá aqui no Instagram, inclusive. Estreamos amanhã às 18 horas. Só que eu sou muito grato ao Pretinho por tudo que ele fez na minha vida profissional, pessoal. E é isso. Tamo junto.